outro. Sabe, uma pessoa que entra encurvada, oprimida, e quando eu saí, eu estava respirando de novo. Eu estava livre outra vez. A força do sacramento da confissão, do sacramento da reconciliação. É extraordinário. E por vezes é tudo de que você precisa. Lágrimas sinceras de arrependimento. Clamar a misericórdia de Deus. E olha, aquilo estourou. Aqueles pensamentos maus, aqueles sentimentos maus, eles desapareceram. E eu me vi reconciliada. Reconciliada não só com Deus, sobretudo com Ele, mas a partir dEle, reconciliada comigo, com quem eu sou, a verdade de quem eu sou. E reconciliada com os meus irmãos. Porque a falta de reconciliação, o que é que ela provoca? Isolamento. E quando eu me isolo, eu sou uma presa fácil para o maligno. A reconciliação lhe coloca de novo na comunidade. Na comunidade dos filhos de Deus. Junto com os teus irmãos. E essa é uma grande proteção. Estar na comunidade. Reconciliados. A vida fraterna. O demônio, ele tem ódio de família, de aliança, de sacramento, matrimônio, filiação. Ele tem ódio. Ele tem ódio de comunidade. Ele é aquele que se isola e quer nos isolar também. E nós precisamos empreender então uma luta para que sejamos mulheres, mães reconciliadas com Deus, com a nossa história, com a nossa família, com os nossos irmãos. E essa reconciliação, ela gera a humildade. Eu não merecia o perdão de Deus, mas Ele me perdoou. Uma das pregações mais belas que eu já ouvi há muitos anos atrás, dizia assim, aquele pregador, ele dizia, falando sobre o ser família, e ele dizia que junto com a sua esposa, eles chegaram num entendimento. Que eles precisavam amar um ao outro. No momento em que eles menos merecessem. Essa frase me marcou tanto. Me ame no momento em que eu menos merecer. Amar o filho, amar o esposo, a esposa, o irmão, a irmã de comunidade. Naquela hora em que ele menos merece. Porque é assim que nós experimentamos o amor e a misericórdia de Deus. Qual é a maior manifestação do poder de Deus, gente? Qual é a maior manifestação do poder de Deus? Qual é? É a sua misericórdia. Ele sendo todo poderoso, Ele nos acolhe, nos admite a essa reconciliação. Quando na verdade nós não merecíamos. Se somos mulheres, mães poderosas em Deus, precisamos ter como principal atributo deste poder a misericórdia. Nós precisamos ser verdadeiramente o rosto de Deus dentro das nossas casas. Precisamos verdadeiramente ser o rosto de Deus para as nossas famílias, dentro das nossas comunidades. A palavra vai dizer que Jesus, sendo Deus, não se apegou à sua condição divina, mas aniquilou-se. O nosso caminho é um caminho de aniquilamento. É um caminho de esvaziamento. O mundo jamais vai compreender esta loucura. Mas é isso que Deus nos pede. É isso que Deus nos pede. A palavra chega até mesmo a dizer assim, não enfrenteis quem é malvado. Se bateu numa face, ofereça a outra. Porque o caminho que Deus nos entregou para vencermos é exatamente o caminho do aniquilamento, o caminho da humildade. Não pense que numa discussão venceu aquele que falou por último. No mundo, vence aquele que falou por último. Mas em Deus, não. Em Deus venceu aquele que soube silenciar e dominar as suas más paixões. Esse é o vencedor.
Entende? Então nós precisamos tomar a decisão se seremos poderosas em Deus ou segundo o mundo. Aqui diante, aqui ao nosso lado está aquela que é toda poderosa. E o que Deus olha, a humildade da Virgem Maria. Nós precisamos tomar uma decisão hoje, uma decisão neste acampamento, de empreender este caminho de humildade, de um caminho de obediência. A grande parte dos nossos problemas e das nossas dificuldades tem um nome: orgulho. E o orgulho nos faz semelhante a Satanás. É a serpente infernal, é a soberba daquele anjo que, criado um anjo de luz, disse: eu não servirei. E não se humilhou na presença de Deus. E por isso, porque ele não se humilhou, ele caiu. Presta atenção aqui. Vocês conhecem o bambu. A marca do bambu, dessa árvore, é o quê? A sua flexibilidade. Quando o vento é muito forte, o que é que acontece com o bambu? Ele enverga. Ele toca o chão muitas vezes. Ele tem flexibilidade. Quando a ventania é muito forte, as árvores de maior sustentação, elas quebram todas, porque elas não têm flexibilidade, porque elas não envergam. Então elas caem, porque a ventania, a tempestade derruba, elas quebram. O orgulho te faz quebrar dentro de casa. Mas o bambu, ele se inclina. E o que é que acontece? A tempestade passa. E depois ele volta para o normal. Quando todas as outras quebraram, ele permanece. Porque ele soube abaixar-se. Porque ele soube inclinar-se. Isso é ou não é uma lição para nós? Sim ou não? Nós precisamos aprender a inclinar, a abaixar. Porque a tempestade vai passar e você então volta para a tua posição. Eu partilhava outro dia numa pregação da quaresma, que eu gostava muito de ir para o mar, gostava das ondas fortes, do mar bravo, porque para mim era um desafio. E diante daquelas ondas grandes, eu descobri que só tinha um jeito de sobreviver a elas sem tomar caldo. E uma das maneiras era mergulhando profundamente quando elas vinham. Isso para mim fala muito de humildade, o abaixar-se. Se quando aquela onda vem gigante contra mim, eu me abaixo profundamente, ela passa e não me prejudica. Vocês estão entendendo o que o Senhor está falando aqui? A humildade. O saber inclinar-se. Que vai te levar à obediência à palavra e que vai te levar então à unidade. É isso. O Senhor vai preparando um caminho aqui e nesse primeiro ponto, a reconciliação que gera essa humildade. É aquilo que Deus espera de nós. Eu queria partilhar ainda, tem algo muito belo que está lá sobre a virtude da humildade, que é a chave que alcança tudo de Deus. Está na palavra, 1 Pedro, capítulo 5, versículos do 5 ao 14. Primeira carta de São Pedro, capítulo 5, versículo do 5 ao 14. Caríssimos, revesti-vos todos de humildade no relacionamento mútuo, porque Deus resiste aos soberbos, mas dá a sua graça aos humildes. Rebaixai-vos, pois, humildemente, sob a poderosa mão de Deus, para que na hora oportuna Ele vos exalte. Lançai sobre Ele toda a vossa preocupação, pois é Ele quem cuida de vós. Por vezes nós vamos para a oração e a gente não deixa espaço para Deus. A gente vai para a oração, a gente faz o pedido a Deus. O que é que Deus disse? Deus disse: pedi e recebereis. Mas Ele não disse: me diga como eu tenho que fazer, porque Ele já sabe. A gente vai para a oração, a gente pede e ainda diz como é que Deus vai fazer. Peça, mas o como entregue a Deus. Quando o anjo anuncia à Santíssima Virgem que ela será a mãe, ela pergunta, ela procura o como de Deus. A humildade de Nossa Senhora, sim, fia-te, faça-se, mas como se dará?
Nossa Senhora pergunta a Deus. Nossa Senhora não diz a Deus como vai ser. Então, vamos parar de dizer a Deus como é que Ele tem que fazer. Vamos dizer o que precisamos, porque Ele disse: peça e vos será dado. Peça, peça a conversão do filho, peça a conversão do esposo, peça a restauração do matrimônio, peça a conversão da família. Mas entenda, o como é de Deus. O como pertence ao Senhor. Pode ser que se dê através de uma enfermidade grave, pode ser. Eu enxergo a presença de vocês aqui. Na presença de vocês aqui, eu já enxergo como de Deus. Através da rebeldia daquele filho que levou aquela mãe a intensificar a sua oração, quantas mulheres só se aproximaram de Deus depois de uma maternidade? Quantas mulheres só fizeram uma experiência concreta com Deus depois de segurarem uma vida nos seus braços e entenderem que sozinhas elas não poderiam? E diante dos problemas e das dificuldades daquele filho, ela se curvou na presença do Senhor. E nós já vemos em tudo isso o como de Deus acontecendo. Por isso a gente volta para o início: bendita a queda, bendita a crise que nos faz olhar para o céu, bendito o problema que te faz buscar a Deus. Quantos testemunhos no exército de São Miguel eu recebo, de pessoas glorificando a Deus por causa daquele câncer. Eu recebo, eu leio esses testemunhos. Famílias que foram completamente restauradas depois de uma grande crise. Muitas vezes as crises se fazem necessárias para que possamos amadurecer e possamos finalmente entrar naquilo que é plano de Deus. Então, filhos, não desesperar. Não desesperar. Deus continua no controle. Humilhar-se na presença dEle, obedecer sempre. Quando há humildade, existe um caminho de volta. Nos foi dado como sugestão para esse momento hoje a passagem segundo São Lucas, no capítulo 15, versículo 21. Aquele filho que pede a herança do pai e vai embora para gastar no que ele quiser. Mas de repente ele se dá conta de que aquela não foi a melhor escolha que ele fez. E ele volta. Mas ele só é capaz de voltar e reconciliar-se porque existe no coração dele a humildade. E talvez o que tenha gerado a humildade no coração dele tenha sido exatamente a queda que ele sofreu. Existe um outro filho que está dentro de casa e que nunca, aos olhos humanos, errou. Só que aquele filho que nunca saiu de casa é o filho orgulhoso. O filho que foi embora de casa e se arrependeu, hoje está muito perto do pai. Aquele que nunca saiu de casa e não sabe o que é arrependimento, está com o coração distante do pai. Olha que coisa. Olha que coisa. Estão conseguindo entender aqui? Aquele filho que errou, caiu e foi embora, por causa de um coração arrependido que se humilha, agora o coração dele está perto do pai. Ele conheceu a miséria dele, por isso ele reconhece agora a misericórdia do pai. Enquanto aquele outro filho que nunca saiu de casa, é um coração orgulhoso que está distante do pai. A humildade. Precisamos renunciar ao orgulho e abraçar um caminho da humildade. Sem humildade nós não vamos entrar no céu. Certa vez uma partilha, a madre dizia assim: Satanás, ele não cometeu um pecado de impureza enquanto luxúria. Não foi a luxúria, não foi isso que fez com que Satanás fosse precipitado do inferno, mas foi o seu orgulho. E ela dizia: não se escandalizem. Pode ser que no inferno nós cheguemos a encontrar, por exemplo, muitas virgens no corpo, mas nós não encontraremos lá nenhuma alma humilde. Entende? A humildade é a virtude que sustenta todo o edifício espiritual.
Nós não podemos querer começar a construir o nosso edifício pelo teto. É preciso lançar o fundamento, e o fundamento é a humildade. Por isso que quando você, movida a rezar pelo seu filho, veio para o movimento das mães que oram pelos filhos, a primeira coisa que Deus te fez foi mostrar a você a sua miséria. E não é fácil deparar-se com as nossas misérias, mas é necessário, porque a humildade é o fundamento que vai dar sustento a todo o teu edifício espiritual. Peçamos esta graça a Deus, imitemos a Virgem Maria e vivamos então reconciliados conosco, com Deus, com os nossos irmãos. Amém?